Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. E aqui é o server Fazenda Midwest. E aqui está meu maior campo que eu terminei de ajeitar ele. Deixei ele retinho com os cantinhos retos. Ficou um campo perfeito. Eu plantei uma canola aqui. Ali na descrição, ali na info do campo, ali dá pra você ver que tá com 64,65 hectares de campo, parte de colheita. Mas eu emendei ele aqui com o 110. E eu fiz a medição aqui em metros. Deu. Eu agora só lembro de assim. Deu 990 metros de assim. Por não lembro quanto de assim. Isso eu medi ontem, né? Mas na medição deu 78 hectares, hein? E hoje eu vou plantar a primeira plantação de soja nesse super campo. Deixa eu ajustar as velocidades aqui, que tá muito rápido pra correr no chão. Aqui já está o trator que eu adoro plantar, que é o 9620RX. Vou plantar soja, muita soja. Por preguiça e lag e essas coisas, eu vou deixar ele regulado a 1700 RPM. Vou usar o GPS que densa, então tanto faz, né? É legal, chegou a gente. E é isso aí. Deu uma pequena entrada de gente aqui. Vou tentar só alinhar aqui. Vamos desdobrar essa monstra dessas plantadeiras. O que que foi que aconteceu, será? Então, que ângulo que é esse aqui? Vamos colocar aqui, regular esse primeiro aqui para 90 graus. Largura. Precisamos de um pouco mais de largura nessa coisa. É 25,6. Tá bom. Está correto. Deixa eu abaixar essa coisa aqui. Isso, abaixou. Não estou conseguindo regular essa coisa. O que está acontecendo? Ah, não estou bem nela. Aí, agora sim. Vamos regular aqui no page up, page down, para ficar bem no cantinho aqui, perfeito. E o meu soja tem que ser plantado perfeitamente. Será que uma plantadeira dessa vai dar para plantar os 78 hectares desse campo? Será? Vamos fazer vamos dar uma volta em volta. Vai ser uma volta bem demorada, mas eu quero mostrar como ficou todo o lateral desse campo aqui, com muito show. Aí, de um jeito ou de outro, o RPM vai para 1800 mais ou menos. Aí, perfeito. Eu ia usar a marcha manual, mas tem hora que tá dando umas travadas. De repente alguém tá cortando árvores. Cortar árvores me faz bugar praticamente. Tem hora que ele acelera muito, daí não perde o ponto do RPM, ou ele fica lento, daí morre o motor, daí fica dispersando adubo e tempo também. Então, deixando no automático mesmo, que é o IVT. Maravilha. Ficou um campo muito, muito show. Talvez você tenha visto os vídeos que eu fiz com os John Deere
perto da canola aí, se tudo der certo aí que eu consegui publicar. Então, aquela canola ficou demais ali. Logo, logo eu vou plantar canola aqui nesse campo de 78 hectares. Vai ser show. Tá trabalhando numa velocidade muito boa. Esse campo que é mais plano que o 117, né? É, esse daqui é o 108-110, mais ou menos, um pedaço de cada. Olha, aqui já pesou. Lá, 13, tem uma, um pico, uma baixa ali, um 13 por lá. E será que essa semente vai dar? Será? Afastar essa câmera aqui, ficar mais fácil de ver. Eu adoro fazer campo com os cantos retos, que daí fica mais fácil controlar, colocar funcionário, qualquer coisa, né? Muito, muito mais fácil. Eu usei paisagismo para criar a divisa, né, dos campos. E onde não tinha campo, eu usei a grade para criar o campo, né? Aquela grade John Deere que eu gosto. 26, 23 ou 23, 26, coisa assim. Nunca memorizo. Ainda tem alguns campos aqui ainda para colher. Eu colhi a canola aqui, deu 358 mil litros de canola. Foi muito, muito bom. Vamos ver se eu acerto na virada aqui. Tem que acionar o GPS de novo e virar 90 graus. É, não ficou muito legal não. Pera, sempre erro não. Eu não entendo esse negócio de page down, page up. Eu não sei para que lado vai, que lado. Eu aperto, ele vai para um lado. Se não for o lado que eu quero, eu aperto o down, o up. Maravilha. E é só curtir a imagem maravilhosa que está esse campo aqui. Então, a gente está tendo alguns problemas aqui ainda no server. Mods, tem hora que aparece vermelho. Mesmo baixando direto do server, tivemos problema. Tivemos problema esses tempos atrás com o PAC Farm Centro Sul V4. Agora estamos aqui com o PAC Farm Centro Sul V5. Está funcionando. Acho que todo mundo conseguiu entrar ontem. Já deve fazer dias depois desse vídeo aqui. Tivemos problema com o Global Company, que é direto do jogo, baixado pelo jogo. Baixaram, colocaram no server. Todo mundo entrou, menos eu. Eu não consegui entrar por causa do Global Company. É muito estranho esse negócio de server. Esse bug acaba com a gente, porque mesmo estando com o mod na pasta mods, fica vermelho. Isso complica, e muito. Esse é o maior pecado do Farm Simulator 19 no online. Dá muito bug. E tem vezes que não é por causa de um mod zoado. Um mod que tem muita gente usando. Eu tive que fazer assim. Como o Peterson upou o mod lá, eu não consegui entrar. Daí quando saiu todo mundo, umas horas da noite aí, saiu todo mundo. Eu peguei, apaguei o que estava na minha pasta mods, rebaixei direto de dentro do jogo e apaguei o que estava no server e coloquei o que estava na minha pasta mods lá no server. Daí todo mundo conseguiu entrar, até eu. Vai entender. É uma coisa de louco.
trabalhando numa velocidade boa, na casa dos 17 é muito bom. Tem uma bela soja aqui. Ali tem uma fábrica do Pavigui, que tá dando um lag danado. Você olha para aquele lado ali, os FPS caem lá para casa dos 20. Se você chegar muito perto, cai para os 17, 18. Quando olho para cá, não sei se dá para ver ali em cima ali, fica na casa dos 40. Se eu olhar para cá, olha lá, você viu lá, deu um, não sei se a gravação tá pegando, tem vez que pega, mas ali tá em cima ali mostrando 20 FPS, 18. É, negócio de fábrica em server não tá dando certo. E eu não vou usar a fábrica assim. Não adianta. Vai pesar demais para todo mundo. Aí, mais uma linha. Vou ter que fechar essa coisa se eu quiser fazer essa curva aqui. E eu acho que enrosquei. Querendo fazer uma curva tão fechada também. Não ficou legal. Vou ter que aprender a fazer essa curva. Tem poste ali, tá atrapalhando. Acho que se eu pegasse de lá pra cá, eu acho que eu conseguia melhor. Girar o GPS de novo, 90 graus. Quase ficou bom. Aí. E não creio, já vem vindo erva daninha ali, ó. Que coisa. Olha lá, ó. 18 FPS ali, ó. Olha lá. Não dá pra olhar pra aquele lado das fábricas do pavilhão. Mas pra cá vai que é uma beleza, hein? Fiz bem na beiradinha da estrada para aproveitar todo o campo. Quando eu plantei minha canola, plantei até na estrada, que eu estava meio dormindo. Mas agora estou bem acordado. Quase meio-dia. Mais bonita, hein? Ficou um campo demais de bom. É, vamos ver quanta soja vai dar. Então, a canola deu 358 mil litros. Vamos ver a soja quanto vai dar. E depois milho. Vou ter que organizar umas rotações aqui, porque todo mundo sabe que assim que colhe o milho, tem que arar o campo, né? Sempre tem que arar. Se você colocou para arar, tem que sempre arar. Então, vou colocar o milho na próxima, que eu, ó, primeiro eu coloquei canola, agora soja, assim que colher a soja vai ser milho, e assim vai. Eu acho que a cada 3 plantações tem que arar, eu acho. Eu nunca memorizei. Mas deve ser isso. Ping tá variando pra caramba, mas tá bom. Por enquanto não deu problema.
que agora eu tenho que chegar até o finalzinho mesmo do campo, porque tem um poste ali para atrapalhar eu virar para cima. Só fazendo as cabeceiras assim, que dá para plantar tranquilo assim nos cantos, olha lá. Se não me atrapalhar, né? Vamos tentar virar isso aqui. Esse cara tá falando de tomar umas cerveja. Show. Não tem nada aqui para beber. Dei suco. Isso aí vamos virar de novo. Agora vai ser o definitivo para e vim direto. Vou continuar para cima, para baixo, para cima, para baixo. Agora é uma bela de uma reta. Aí, agora é só alegria. Retas de quase um quilômetro. É só sentar e curtir. Porque com o GPS vai retinho. Bem alinhadinho. Olha bem aqui no cantinho, aqui esquerdo, aqui, que lindo, ó. Mas pelo jeito tá gastando mais adubo. Então, acho que vai ter que reabastecer de adubo algumas vezes. Porque se você tem um trator que aguenta puxar esse aqui na velocidade máxima, né? Que é lá pros 27. Tem um trator aqui para isso. E tem aquele trator lá, o exagerado lá, ostentação dourado lá. Ele consegue. Tem 900 lá, vai pedrada HP na física do jogo. E 780 na descrição. Ele é exagerado. Aquilo lá aguenta. Pega aqui e puxa. A maioria do tempo na velocidade máxima. Mas daí não curte o trabalho. E o trabalho é usar um trator que puxa na velocidade que ele aguenta, né? Ou um Big Buddy, né? Essa plantadeira é feita para um Big Buddy. Tá com as cores aqui da John Deere, mas é feito para Big Buddy. É, mas eu acho que vou ficar nessa parte aqui. Só vou mostrar esse vídeo dos cantinhos, mostrando só em volta do meu super campo aqui. Então, 78 hectares, hein? Ele deu aqui de reta, aqui de canto a canto aqui, 990 metros. Com um belo campo. Quase todo ele plano. Mas você viu lá que deu umas quedinhas para 13 km por hora. Tem um lugar aqui no meio que tem umas ondas aqui que fica bem legal, hein? Isso dá para mostrar a potência do trator, se ele aguenta ou não. Essa velocidade RPM que fica ali, né, é a velocidade que a plantadeira seleciona para o trator puxar. Ela requer um tanto de potência e tem que estar naquele RPM. Ela vai tirar isso do trator. Se sobrar, ele tem que usar para puxar a plantadeira, o trator e o reservatório, né, de semente e adubo. Olha, aqui deu uma descidinha lá, chegou 22 por hora. É muito show. Maravilha, então. Eu mostrei aqui o plantio em volta do meu campo de 78 hectares. Plantio de soja, hein? Esse campo aqui vai dar muita soja. Quando eu for passar herbicida, fertilizante, eu vou mostrar umas partes para vocês. Agora tem duas máquinas de passar herbicida e fertilizante. Tem um 9R que eu coloquei um tanque na frente dele, que você já deve ter vídeos aí no canal. E o 8R lá,
o metal de tom, né? Que está com os tanques também na cor dele, né? Dourado. Muita ostentação. Mas é isso aí. Eu vou ficando por aqui. O que achou do meu campo? 78 hectares, hein? Ficou show. Deixa eu mostrar no mapa aqui como é que ele ficou, né? Acho que agora que começou a plantar, dá pra ver bem certinho. Aqui. Lá, ele chegou bem lá na divisa, no meio, né, do 110. E desse tamanho aqui, ele ficou com 78 hectares. E como eu falei sobre as plantações aqui, ó, aqui eu não tinha, eu tinha acabado de arar, passei calcário e plantei milho. Vai precisar de ser arado. Então, toda vez que plantar milho, precisa arar. Mas aí, já tem erva daninha ali na frente. Que coisa. Então, eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí, que esse meu campo de 78 hectares com soja vai ficar show. Fui.